Nada é perdido para quê? Pois está dentro de você.
você. Se possível, vá além do que você quer ver. Respeitando a dor, com sensatez e clareza. Viver uma vida horizontal. Viver uma vida horizontal. Vencer, julgue como errar. Tenha até conhecer um ponto de vista contrário. Seja coerente ou absurdo. Viver uma vida horizontal. Viver uma vida horizontal, sem correções ou incerteza. Respeitando as cores, com certeza e clareza. Sem escorregões ou incertezas. Respeitando os cores, com certeza e clareza.